bruxismo, ele tem várias causas. Lombrigas na barriga, lombriga em órgãos, lombriga no sangue, fungos e bactérias. O bruxismo, ele pode ser algo psicológico, mas é muito raro. Geralmente tem um fator externo. Lombriga, ansiedade, tá? E o bruxismo também pode ser acompanhado por outras características, como se mijar na cama. Mulheres velhas, de 20 anos, 25 anos, dando mijada na cama, tendo bruxismo. O bruxismo pode ser acompanhado com delírios, pode ser acompanhado com um incrível barulho horrível. E pode também ser simples e leve. Se for vermes nas veias, nos pâncreas ou no fígado, porque cada verme tem seu lugar, tem até alguns que se acumulam no cérebro, nas amígdalas cerebrais. O verme do gato, nas amígdalas cerebrais e no ânus. O verme do cachorro, no sangue. Então, cada verme tem seu lugar, tá? E eles não se alimentam direto. Os vermes se alimentam 1 ou 2 vezes por semana. E às vezes por mês. Tem vermes que passam 3 meses sem comer. Eles são parentes da cobra. A cobra não come direto. A cobra come 1 vez por mês. Tá? Então, os espíritos também produzem bruxismo para ativar a memória dos antepassados. Porque cada dente representa antepassado, atual e também passado. Então, quando se esfrega um dente no outro, se produz uma energia. E uma energia muito forte. Então, pessoas que têm espiritualidade elevada ou visitações de espíritos podem manifestar o bruxismo. O bruxismo, ele não estraga só os dentes. Ele cria um sinal eletromagnético. Não somente o bruxismo, mas Escute, abra os ouvidos. Eu estou passando uma mensagem para você. Qual é a mensagem, pastor? O seu inconsciente entenderá. Escute, abra os ouvidos, ó. Pronto, passei uma mensagem subliminar para você, tá? A sua mente talvez não entenda, mas o seu subconsciente entenderá. Em breve vocês darão mensagens aqui com alguns sonhos que vocês vão ter, tá? Então, os dentes, eles fazem código Morse, além de produzir bactérias e mensagens. Uma das bactérias que interage com os dentes produz o ácido nítrico, que é o ácido que produz a dilatação no homem, a dilatação na mulher. Sem o ácido nítrico, a pessoa tem picos de pressão. Já inventaram até remédios, e será o substituto do Viagra, o ácido nítrico. É porque eles estão estudando como age o ácido nítrico na pessoa. Uma das coisas que mais produz ácido nítrico na gente é como é o nome? Moringa. A moringa produz ácido nítrico. Por isso que quem toma moringa gosta de soltar pum, né? Porque o ácido nítrico produz um gás. A moringa, ela ajuda esse gás, né? Então, os dentes, o bruxismo, tem origem também espiritual. Pessoas que têm problema com encostos de espíritos, os espíritos também produzem esse relar e às vezes o chiar. Como eu falei, o chiar para fora é um chiar macho. O chiar para dentro é um chiar fêmea. A energia feminina para dentro, a energia masculina para fora. Ó, as duas. Só uma, a macho. A fêmea. As duas. Esse chiado produz mensagens subliminares do inconsciente. E os espíritos costumam usar os dentes como código Morse. Uma piada de dente, um tic-tac de dente pode ser ouvido do outro lado do planeta. Você pensa que eu sou doido, né? Eu sou meio doido mesmo. Mas eu tenho informações privilegiadas, tá?
Por isso que rezas feitas em livros de bruxarias, magias, como São Cipriano, eles usam chiado. Tá? Então, existem técnicas e orações que eu quero permissão para eu ensinar a vocês para quebrar o bruxismo. E o bruxismo também pode ser temporário. Se for vermes, toma remédio de vermes. Se for espírito, manda os espíritos embora. E às vezes a pessoa é um bruxismo que vai de 14 a 17 anos. Outro bruxismo é enquanto a mulher é solteira, depois que casa para. Então, tem muitos treco-treco. Tem mulher, pastor, que tem bruxismo solteira. Depois de casada não tem mais. E tem outros que não tem, depois que casa tem. Olha o mistério. Tá? Tem alguma pergunta? Então é o seguinte, os dentes é um martelo do juiz. Ele produz energias e esse trique-traque dos dentes, ele é ouvido do outro lado do planeta, energeticamente falando. Tá? E bruxismo acordado, pastor? Tem um bruxismo acordado. Ele é raro, mas existe. É uma tesão que dá na pessoa, uma coceira no âmago. Aí a pessoa começa a esfregar um dente no outro. Se tiver alguma pergunta, me faça que eu estarei legalizado a dizer. Né? Quem nasceu sem dentes, pastor, e nunca nasce dentes, aí é um problema genético, né? Minha família só tem gente teimosa. Não é novidade. As pessoas são teimosas mesmo. É muito bom cantarolar. Deixa eu ver mais. Como curar? Se for espírito, manda o espírito embora. Se for vermes, toma remédio de vermes. Uma das coisas melhores para bruxismo é a batata de purga. Mas a batata de purga não é todo mundo que sabe fazer. Mas também o babosa serve e a 7 dores também serve. Para vermes, né? Para espíritos, geralmente junto com o bruxismo, os espíritos costumam apresentar-se. Aí tem que fazer um exorcismo, né? Marcela, minha avó dizia que isso é perigoso demais. Isso o quê? Minha mãe tem, mas orações por quê? Não entendi. Pastor, que sonhou com criança todo dia. É sobre o livro de São Cipriano, é perigosíssimo. Jesus tem misericórdia de mim, pastor, socorre. Deus te socorre, Deus é o nosso refúgio e socorro. Então está aí sobre o bruxismo. Tem no nosso canal mais sobre o bruxismo. É só colocar bruxismo, Joilson de Assis. Aí aparece, tá? O mistério do livro de São Cipriano é muito grande, tá? Essa hora não é bom falar, não. Mas eu já falei, tá? Coloca assim, livro de São Cipriano, Joilson de Assis. Mas eu posso falar amanhã de novo. Agora eu falei sobre o bruxismo. Dê uma olhada aí sobre o bruxismo, tá?